4 diz que, chegando o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos num só lugar. De repente veio do céu um som como de um vento muito forte e encheu toda a casa na qual estavam assentados. E viram que pareciam línguas de fogo que se separavam e pousavam sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar noutras línguas conforme o Espírito os capacitava. Vem Espírito Santo, te desejamos Espírito Santo, vem Espírito Santo. Oh, enche-me Espírito, oh, enche-me Espírito, oh, enche-me Espírito de Deus. Vem sobre nós, vem sobre nós.